Matheus Henrique, quantos anos você tem, Matheus? Tenho 13 anos. Qual escola? Anunciata Leonilda Virginia de Prata, namorada do Certo. Matheus, qual é a reflexão, o que você aprendeu, na verdade, né, sobre essa reflexão toda que o professor faz da Semana da Consciência Negra? Sobre a Semana da Consciência Negra, eu aprendo, né, que não se deve fazer, né, coisas de errado, fazer preconceito, sempre respeitar o próximo, ter empatia com o próximo, tal, e é isso. E você acha que na escola a moçada tá acompanhando, tá na prática, é isso? Mais ou menos. Tem gente também que respeita bastante, faz a lição certinho. Aí tem gente que é menos respeitoso, sabe? Não faz a lição, só bagunça na sala, faz bullying com o próximo. Isso é muito feio, eu mesmo, eu acho muito ruim. Eu creio que nunca aconteça isso comigo e nem com a gente que tá por aqui. E é isso. Qual que é o recado final, então, que você deixa para todo mundo? O recado é nunca fazer bullying e sempre respeitar o próximo. Legal, obrigada.